Chimarrão! Que o homem é carona aí, tá louco? Ele tá sem camisa, tá se escondendo. Pois é. Então, depois. Bom dia, povo feliz. Isso Ó, aí. nós tomando mate já aqui no Pará, já organizando pra, ó, seguir direção Se, Mato Grosso, sem seguir pressa. viagem, isso aí. Posto Guatém, gasolina 5,95. Álcool 4,32, diesel comum 5,68. Esse é o preço de hoje. Nós estamos passando aqui pelo posto Guatém, em Moraes de Almeida, onde nós dormimos. Muito bem, obrigado. Paradinha técnica aqui para arrumar um farol que tá meia boca. Pifou agora na estrada, acho que muito baque. Teve que aceso assim igual esse, tá apagado. E no mais tá tudo tranquilo. E ali, gente, vou mostrar para vocês o fluxo de caminhão que tá tendo aqui na BR-163, aqui em Moraes de Almeida, no Pará. Olha só. Rapaz, é muito caminhão. Eu tô aqui tomando um chimarrão e olhando pros brotos ali. Menino, é muito caminhão. Bem ali tá o supermercado Castanho. Nós tivemos parado por ali uma vez, soltando o drone para pegar mais bem bacana da cidade. E aqui é o fluxo, olha. Gente, é só caminhão bruto, menino. Estou indo pra cá, tá tudo carregado. Eu dei o carro, alguns estão carregados com adubo, fertilizante, está vindo do Porto de Santarém. E a maioria vazio, indo pro Mato Grosso buscar grãos para levar pro Porto de Miritituba, ali em Itaituba. Miritituba é um bairro de Itaituba. Fica do lado de cá do rio Tapajós. E do lado de lá fica o centro da cidade, que é Itaituba. Olha só, é só um gigante. Para um sair, tem que parar os outros ali, porque tem o quebra-mola ali. Bem suave o quebra-mola, por sinal. Mas o montoeira de caminhão é gigante, gente. Vamos correr o vídeo lá pro fundo, só para vocês terem uma noção, ó. Olha lá, ó, que forma, ó. Aqui em Moraes de Almeida, ó, o tamanho da fila que é o tempo todo, gente. É muito caminhão. Segundo a informação que eu tive uma vez de um policial federal, faz tempo isso, hein? E faz tempo. Circula na safra aqui em torno de 3 mil. Circulava em torno de 3 mil a 4 mil caminhões dia aqui na BR-163, em direção ao Porto de Miritituba. É chique, né? E como tá no período de safra, brotaiada tá pondo pra queimar pneu e diesel ali, menino. E levar grão pra abastecer os navios. Abastecer as balsas ali em Miritituba, que leva depois esse grão pela balsa até Santarém, onde embarca no navio. Aí depois toma rumo para o exterior, fora do Brasil. Mas é muito. Olha o tamanho do bicho, olha, 25 metros, 9 eixos, 7 eixos. E rapaz, é muito, mas muito caminhão. O cara que gosta de ficar olhando caminhão é só por uma cadeira aqui da beira, ó, e tomar um chimarrão bom. Ou um bom vinho e ficar assistindo o movimento da brotaiada que estão trabalhando, ó. Mas é, o vucu-vucu é grande. E é isso aí. Nós aqui em Moraes de Almeida, ó, precisando de chuva, ó. Agora de manhã não. Então é isso aí, brotaiada. Um bom dia a todos vocês, jabutizeiros que acompanham o canal Jabuti Motorhome pelo mundo todo. A gente quer dar o nosso abraço bem forte a todos vocês, informando que nós estamos chegando mais próximo do Mato Grosso. Quando a gente chegar em Mato Grosso, provavelmente, se der tudo certo nos nossos planos, Jabuti estará à venda, se você tiver interesse, né? Aí entra em contato com a gente ali e nós vamos negociar esse bicho. Porque nós vamos ter que seguir viagem um pouquinho mais longe, em direção aos Estados Unidos da América. Beleza? América do Norte que nos aguarda. E é isso aí, você tem convidado também a ficar acompanhar a gente no canal do Jabuti Motorhome, Flor do Caminho Maria da Berigula, porque nós estaremos em outras áreas e outras terras futuramente, se Deus quiser e Deus quer, beleza? Convidado então, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal para acompanhar os vídeos da gente. Se gostar, claro. Obrigado e um bom dia, povo feliz. Que tu tá falando, Dalcio? Aquele povo do Equador que tem aqueles caminhões assim, tudo cheio de lâmpada, de luzeira, né?
Rapaz, deve gastar um dinheiro bom pra... Quanto que você pagou aqui na outra elétrica? 200 pila pra trocar a lâmpadazinha do LED ali. 200 reais, tá? Zero bala. Dando uma passadinha aqui na cidade, comprando uma coisinha pra gente seguir viagem, ó. Aqui é Morada de Almeida. Aqui ainda tem garimpo próximo. Então aí tem as casas de compra de ouro, ó. Ouro forte, bem ali tem uma, por exemplo, ó. Ainda circula bastante comércio de ouro por aqui. Chique, né? É diferente. É nóis, jabotizando no Parazão. Brotaiada, aqui estamos na região de Garimpo, bem no meio do Pará, numa região que passa muito trânsito, como vocês viram aí, indo para Meritituba. E os preços das coisas aqui, rapaz, tá assustando. Eu não sei porque a gente tá muito tempo fora do Brasil, ou o trem aqui tá pegando, ó. Olha o preço do óleo de milho. Óleo de milho, quanto pila? R$28 um óleo de milho, gente. Só para vocês terem uma ideia. Eu não sei se o preço tá mais ou menos por aí ou não, mas é isso aí o preço. Quem mais tem de preço bom aí, mãe? É assustador, ó. Eu não fui nem olhando muito, porque aquela bolachinha Mabel lá que a gente compra, o pacotão grande, sim, comprava rosquinha, 10. Rosquinha? A rosquinha de coco, agora aquele pacotinho de metade do volume, R$10,80. Nossa senhora, é isso aí. Estamos de volta ao Brasil e vamos seguir a viagem. E agora, depois da parada na autoelétrica, parada no supermercado, aqui no Moraes de Almeida, nós estamos seguindo viagem. Isso aí. Aproveitar e deixar o nosso abraço a todos, amigos, seguidores aqui de Moraes de Almeida. Bastante gente. E agora chegamos na Serra do Moraes. A gente se enganou. Na verdade, a serra está para cada cidade, para quem vem no sentido sul. Famosa Serra do Moraes. Era uma das serras mais temidas aqui da 163 antes de ser asfaltada. Cadê a onça tomando água? E o céu hoje, gente, olha, ontem foi chuva praticamente o dia todo. E hoje amanheceu limpo. Um sol forte, queima igual fogo. Mas o dia tá bem bonito, bom para passear. Aqui, quando construíram o asfalto, foi cortado um monte aqui do barranco para diminuir também essa inclinação tão forte. A gente encontra bastante caminhoneiros, provavelmente seguidores do canal, porque quando eles reconhecem o jabuti, dão aquele sorrisão. E agora estamos a 403 quilômetros da divisa de estados, Pará, Mato Grosso. Gente, nós paramos tomando café da manhã, ó. Aí chegou o broto aqui, ó.
Tá rodando com a van dele. Aí estamos aqui conversando um tempão já. Eu sou agrônomo. Eu morei em Dourados, quando eu formei. Fui para Dourados. E lá eu aprendi a tomar chimarrão com o pessoal lá e tal. Meu nome é Fernando. Fernando Longuinho. Mineiro. Mineiro de Bom Despacho. Bom despacho. Você tá quase virando paraense agora, ó. Claro que não, né? Vai saber, né? Vai saber. Que bom que parou. Sim. A gente agradece por ter parado, né? Sim, ele foi até lá na frente. A gente viu quando passou, eu falei pro Dalcio de longe, parece motorhome. Aí ele falou, parou, tá vendo? Parou, eu tô mudando de ré. Uma hora eu vou encontrar esse pessoal aqui. Sim. Quem segue, né? Sim. Valeu. Muito obrigado, Fernando. Eles devem ter abandonado o jabuti aqui. Eu tinha fechado a porta que tá cheia dessas... E agora estamos a 79 quilômetros de Novo Progresso. E 390 quilômetros da divisa de estados. E as nuvens, ó, começaram a se aglomerar. Elas vão se juntando, vai ocorrendo a evaporação e mais tarde, bem provavelmente, chove de novo. Aqui o rio transbordou e alagou. Rio Arraias. Transbordado, ó, alagados laterais do rio. Limite de municípios. Nós vamos sair agora do município de Itaituba e entrar no município de Novo Progresso, distrito Riozinho das Arraias. Estamos a 673 quilômetros de Sinop, do nosso destino nessa viagem. E aqui extensão gigante de lavoura de milho. Estradão vai embora. E não vamos atrás dele. Nós vamos pisando nele. Rio Natal.
Tem um monte de caminhoneiro parado. Ó, o moço. E aqui a ponte sobre o Rio Santa Júlia. É o que o cara falou. Então já fomos avisados que esse trecho aqui já tem bastante buracos, ainda está em recuperação. E armazéns gigantes. Gente, nós estamos na paradinha aqui, rapaz. Mas olha, já tem um tempinho, rapaz. E o trem aqui não para de passar carro não, hein? Olha, só os brutos, meu. É um atrás do outro. Mas quando ligar o motor, porque o trem aqui não para de passar esse caminhãozão não. É um atrás do outro que tá parado os trânsitos pelo jeito, pela manutenção na pista, pelo jeito. Rapaz, aí ó, o trem aqui tá paradinho, nada não, ó. Famoso. Santa Júlia. Então o nome aqui é Santa Júlia, rapaz. Ele tá aqui pra Cuiabazão, ó. E tome, filho, ó o broto aí, ó. Aí, ó. Ó, broto, bom, beleza. Seguidor do canal aí, ó. Conheceu o Jabuti, dando um tchauzinho lá de frente. Chama a gente pelo nome, rapaz, que é bacana. E aí, Dalcio, tá bom? Tá bom, broto. Um abraço pra você, filé. Vamos trabalhar, levar soja pro povo do mundo todo. Ou milho, não sei o que ele tá levando ali, o caminhão tá fechado. Mas só sei que a fila é gigante, cara. Olha só. Eita, que pula. Eu não tava caminhão pra lá não, rapaz. Tem é grande, ó. A fila é gigante. Perdeu a cabeça, sobrou o corpo. O corpo do manequim que vai ficar sinalizando. E aqui estão refazendo a pista. Aí fica bom, aí fica bacana. Dá um conforto para quem trafega na rodovia. Principalmente caminhoneiros que tem que fazer o trajeto várias vezes no mês. Aí fica bem mais confortável quando a rodovia tá lisa, plana. Tantos trabalhadores aqui nas obras de recuperação da rodovia. Esta maneira passada. É. Vai ficar bom. Aqui grandes áreas de pastagens e lá na frente a nuvem já de chuva. Dá a impressão que já está chovendo para lá. Liberou o trânsito na nossa mão e a outra está esperando, formando a fila. Carreta.
dia. Aqui tem parada de novo. Eu arrastou um pneu ali atrás. Viu o caminhonete? Não, não vi. Tava olhando aqui lá lateral. Olha, a fila gigantesca já. Parada mais uma vez. Quando viu, eu tô indo na fila. Grande de milho. Já estou em floração. Do posto que a gente está indo. Aglomera rápido a fila. Só 9 eixos. Parte que está para ser recuperada da estrada. Aí tem que ir fazendo zigue-zague, procurando o buraco mais raso. Olha o céu.
coisa mais linda esse céu. Olha, aqui o diesel comum a 5,21. Mais barato que a gente viu até agora. Posto gigante aqui nas margens da BR-63. E segundo informações, banheiro limpo, restaurante, toda uma estrutura para caminhoneiros e viajantes. Fica bem ali no alto. E a pergunta pista, né? Badajoz. É a pista? É, e olha a energia solar. A energia solar serve de... 5,11. 5,11? Estão concorrendo aqui, 5,11, diz o comum. E nós agora já bem próximos da cidade de Novo Progresso, aqui no Pará. Progresso no Pará, mais uma das cidades das margens da BR-163.